Você pode pegar esse ritmo aqui, ó. Valsa. Ao mineiro pau, ao mineiro pau, ao mineiro pau. É isso aí. Nós temos mineiro pau. Segundo, puxado pelo sertanejo. Não importa o estado que seja. O sertanejo, o primeiro puxado do mineiro pau é na Bahia. Por quê? A Bahia trouxe a capoeira, coisa linda. É uma dança, igual aqui, é uma dança também. Mas se quiser usar isso aqui como arma, mata. Arma branca e matadeira. Mas nós aqui na nossa comunidade não usamos com isso não. É que nós usamos o seguinte, que é dar um ânimo, uma orientação para a comunidade, alegria. Então, muito obrigado. E vamos ficar à vontade. Daqui a 2 minutos é você quem manda. Nós vamos comer um feijãozinho que está cozido ali. Então, vai ser a pinguinha também. Vamos descer o porrete então aí. Mete o pau, porque é burdoado e eu vou dar. Eu vou chorar, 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 e